Fala, meus queridos, sejam todos bem-vindos ao nosso canal My House aqui de Teresópolis. E hoje estamos no coração da cidade, no bairro de Agriões. Eu quero te apresentar um apartamento incrível, bastante amplo e com ótima disposição de luz natural. Vem comigo! São aproximadamente 140 metros, 3 quartos com uma suíte, 2 vagas por apenas 750 mil. Quero chamar a atenção aqui para o espaço dessa cozinha, com ventilação natural, armários planejados, uma cozinha bem equipada para facilitar o seu dia a dia. Aqui a gente tem um modelo Copa Cozinha com uma bancada de apoio para refeições rápidas e um passador de prato para a varanda gourmet. Para você e para a sua família que buscam por amplos espaços, aqui eu tenho certeza, você vai se apaixonar. É uma sala com aproximadamente 50 metros quadrados, com a integração da varanda gourmet, um espaço bastante aproveitável, com lareira como um ponto de apoio. Essa é a entrada social do apartamento. Já imaginou você, sua família e seus amigos, todos reunidos aqui neste ambiente, aproveitando o melhor que a vida tem a lhe oferecer? Esse espaço você pode utilizar bastante sua criatividade. Temos uma pia como ponto de apoio e um espaço para ser criado uma churrasqueira. Para dar mais charme ainda para este ambiente, você tem uma vista para o cartão postal de Teresópolis. O famoso dedo de Deus. Ainda que você tenha aqui uma vista parcialmente para o dedo de Deus, vale reforçar que essa unidade aqui tem ótima disposição de luz natural, onde boa parte do dia é contemplada pelo sol. E aqui nessa localização você está muito próximo à avenida principal, a uma quadra aqui, virando aqui também à esquerda, paralela à avenida principal. Fala a verdade, não é todos os dias que você encontra um apartamento com uma sala deste tamanho, ainda mais interligada a uma varanda ampla. Além de ser uma unidade de frente e andar alto, aqui são 3 quartos, uma suíte com varanda. Vale reforçar que a lareira tem ótima vazão. Outro ponto favorável dentro deste apartamento é a quantidade de banheiros. São 3 banheiros, todos com ventilação natural e aquecimento da água a gás. Para quem gosta de plantas, aqui tem uma jardineira particular. Um fator que vale a pena ser observado é o tamanho das janelas dos quartos, o que permite boa disposição de luz natural. E chegamos na suíte do apartamento, com armários planejados, um espaço amplo.
E é claro, para completar ainda mais essa suíte, temos aqui uma varanda com uma disposição muito interessante, onde parte do sol é da manhã, parte do sol é da tarde. Estamos aqui aproximadamente próximo das 2 horas da tarde e eu quero te mostrar um pouquinho a disposição do sol. Novamente aqui para te situar, virando à direita você já estará na avenida principal da cidade. Se você ficou conosco até aqui, fique mais um pouquinho, eu tenho uma surpresa para você. Mas antes, eu quero te pedir para se inscrever em nosso canal, ativar as notificações e ficar por dentro de tudo que postamos aqui semanalmente. Agora que você já se inscreveu em nosso canal, ativou as notificações, vem comigo que eu vou te apresentar a maravilhosa área de lazer deste condomínio. Como você pode observar, temos um espaço aqui aberto ao lado da churrasqueira do espaço gourmet, mas antes eu quero te apresentar outra parte da área de lazer. Nessa parte da piscina está passando por uma atualização. Não por falta de uma, mas aqui temos 2 piscinas e uma delas é aquecida. Nesse ambiente aqui a gente tem a sauna seca, sauna a vapor e logo ao lado o salão de festas. Temos também aqui um vestiário. Olá, eu sou o Marcos e eu sou da My House. Se você tem família grande, muitos amigos, esse espaço aqui do salão de festas é super convidativo, pois comporta por volta de 60 pessoas, contando na parte interna e na parte externa, que eu vou te mostrar agora. Sabemos que é desafiador encontrar um apartamento amplo, bem localizado, com uma área de lazer completa, ainda mais com bastante verde ao redor. E aqui você tem tudo isso e um pouco mais. Esse item da área de lazer é o espaço gourmet coberto, com todas as portas de vidro, com churrasqueira, com uma vista para o jardim. Quero agradecer você que ficou conosco até o final e te fazer um convite. Fale com o executivo de vendas da My House e agende sua visita. É uma oportunidade, um apartamento com quase 140 metros no coração da cidade por 750 mil.